Ai, minhas orelhas. Não, pode não. Bichinho, o taralinho. Esse é o vídeo do Rian. Vai começar o destino agora do cavalo. Ele vai atacar os homens e os homens vão pegá-lo. E ele vai correr o cavalo. Se prepare. Ele vai dizer à mãe que vai lá. Ele vai encontrar os homens e os outros cavalos. Se prepare, é agora. E tá chamando a mãe. E veja. Ali, a luz. Você viu? Está lá, ele vai. A mãe disse que não para ele, não. Ele disse que vai. Numa noite, algo novo destruiu a terra. Algo que traria a vida para sempre. E assim, a jornada começou. Não, quando o pai dela foi... Ele está indo, veja. Não, tu tá tudo de novo pra cá. Botei não, botei tudo de novo. Foi, dá pra você ver se você já fez isso. Não é pra eu mostrar o vídeo aqui. Olha os cavalos aí, ó. Você está vendo? Cala a boca, Lívia. É porque eu disse a minha irmã aqui que era pra calar a boca. É, minha irmã mais nova. E é para aí, Lívia. Minha irmã mais velha. Está aí, olha. A fogueira e o cavalo está indo. Olha aí, o homem. O homem está aí, com lençol. O homem vai descobrir. Olha aí, a fumaça. Olha aí o cavalo, você vai ver. Espere. Está indo agora. Olha. Veja. Tem um que é bem engraçado, vocês vão ver como é engraçado. É sério. Ele vai sentir a catinga. Olha. Mas não é esse não, é outro. Lívia, com licença. Ele disse, olha. Ó, oh, isso é engraçado. Eu tava dizendo isso. Não pega o cavalo. Meu amor. Ele está engraçado, gente.
Oi. Ele é capaz demais. Você vai ver. Dá um controle aí, Lívia. Aqui é o controle. Deixa eu pegar aqui. Tá abaixando. Estou vendo você.